Eu estou aqui na abertura da Expo Zebu e o Coronel Anderson fez uma palestra sobre incêndio aqui. E ele falou umas coisas necessárias. A coisa que eu aprendi com ele: fogo é o 30. 30 de temperatura, 30 de umidade e 30 de vento. E é um aprendizado demais da conta. Eu saio daqui muito feliz com essa palestra magnífica de queimadas, que o fogo apaga a vida. Parabéns, Coronel Anderson, e eu quero levar você lá em Pará de Minas.